Welcome and enjoy yourself.
Senta, vou passar pra você. O que que você faz? Eu não gostei. Eu tô entrando ali, vi que tu acha que eu tô aí. Fecha. Vai embora, anda lá. Embora, tá foi, 1247. Vai, tem que tremer a perna do acelerador. Vou sentar já aqui. Quer ficar com eu ou quer só mandar fora? O tronômetro? Ai, tá muito. Pois, dá. Você pode puxar a contagem 40. Pode entrar, pode puxar. Conta só 40 minutos. Mete a contar agora. Demora em 1. Então, o semáforo depois vou acender outra vez. Eu faço a conta ao contrário. A corrida acabou chegando. Pronto, mais um minuto que é assim. Eu faço a conta ao contrário. A corrida é 120 minutos. Tem dois agora. A corrida é 120 minutos. Eu entro ao 100. Quando vejo o 100, entro. Mais coisa, menos coisa. Sim, está bem. Dá-me aqui, diz-me que está fazendo para funcionar o sobrador. Eu tenho ganas. Ai, 2-13, 2-14. Isso é uma eternidade. Olha, vocês querem só para lá de frente, também está chateado. Dois 30. Está chegando lá para a frente. E a pano? Outra cabra tonta. O meu não era nada mal. Por acaso não posso queixar. Ora, 45. Então está aqui fazer uma contagemzinha de crescente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, espera. Vai, vai! É mau? Anda fora! Thank you.
Thank you.
Teniendo fe, pero no te puedo decir.